Vamos lá, meu cara. Vamos aqui. Farquaad Primal. Mais uma missãozinha. Acabou o playthrough. Acabou o playthrough, velho. Acabou esse negócio de gameplay longo. Agora é uma missão por vídeo. Então se acostuma aí, porque se durar 10 minutos a missão, vai ser 10 minutos de vídeo. Tá entendendo? Né? Tava aí. Até que tava curtindo fazer uns playthroughzinhos, velho. Uma hora de vídeo, 2 horas, 8 horas. Tá entendendo? Mas YouTube não dá valor, velho. YouTube não dá valor, não. Faz um vídeo de 8 horas, nada vai ver, não dá nem 5 views, velho. É complicado, velho. Ninguém vai ver mesmo, eu vou fazer uma missão por vídeo, velho. Fazer de um jeito que não me desgaste. O que que ele falou, velho? Cadê a missão? Ah, Pedra Preta do Norte. Tá bom, agora. Uma pedra. Porra, sacanagem, né, velho? Uma pedra, velho. Porra, uma pedra. Tá voltando, velho. Negócio de playthrough. 8 horas, velho. Porra, sacanagem, né, mano? 8 horas gravando, velho. Não vem 10 views, velho. Sacanagem, velho. Sacanagem, velho. Tô chorando, não, velho. Aqui ardeu meu olho aqui. Sacanagem, velho. Voltado com esse YouTube aí, velho. 1.700 vídeos aí. Nenhum ainda foi pros recomendados, velho. Sacanagem, velho. Tudo é foda, viu? Beleza, fizemos a barra. Aí que construiu, tá? Não fui eu, não, velho. Acho que eu vou construir jaula pra. Casa pra. Prisioneiro, velho. Baixa mesmo. Eu sou bondoso a esse ponto. Não sou nada, velho. Pegar a missão com ele aqui, velho. Porra, essa, velho. Ele pode ter essas paradas no YouTube, não, hein? Olha lá o que tu vai mostrar aí, velho. Puta que pariu. É masoquista, velho. O cara sente prazer na dor, mano. Meu Deus. É um gurilão mesmo, hein? Caraca! Kapalpur Sasa Nakwaita Haita Charge Tamhan Yakikadav Udam Chartasu Majis Yaka. Um cara feio desse tem olho azul, mano. Muito bizarro esse cara, velho. Muda muito essa cena aí, velho. Muita cena aí que eu tô preocupado já, velho. O jogo começou a bem tá partindo pros lados aqui, bem estranho. Pô, onde já se viu aquilo? Que coisa horrorosa, velho. Que isso? Nossa, tá até uns calafrios aqui, velho. Lacrimejou até o olho, velho. Curti não, mano. Curti aquilo não. Pesado. Acho que eu vou. É pra cá. Ai, meu Deus do céu, vou ter que passar pelos fortes aqui e ali. Vai dar merda, velho. Ah, dificuldade média. Ah, dificuldade média dá pra, né? Né? Ah, meu cara, não vou bater de frente com esses fortes, não. É foco, é foco. Acabou o playthrough. Acabou o playthrough, meu cara. Acabou o playthrough. É foco na missão e. E vambora. Olha que esse negócio, coisa feia, velho. Mesmo. Prepara, meu Deus, queridão. Prepara porque tu vai subir aqui. Ah, tá. Achei que era. Ah, mano, dá licença, né, velho?
tô indo embora, velho. Tem nada a ver com vocês aí, velho. Não, eu não fiz isso. Ah, não, não fiz mesmo não, pô. Safe. Eu tô no acampamento aqui e entrei por acidente. Não tem nada a ver com forte. Sacanagem, tá escuro pra caramba, velho. Meu Deus do céu, velho. Esse tigre tem estamina infinita, né? Aparentemente a estamina do tigre é infinita. Ela não acaba. Então posso só ir embora. É um carro isso aqui, velho. Isso aqui é um veículo primitivo, né? Tá, vamos pra cá. Nossa, todo canto tem lobo Ivano. Ai, meu cara. Sério, cara. Despedir, velho. Despedir, mano. Tu assistiu até aqui, velho. Cadê o like, velho? Cadê o like, mano? Cadê o likezinho aí, velho? Que isso? Custa nada, mano. Um clique não vai arrancar um dedo, não, mano. Se clicar, o dedo cai, velho. O que eu tenho que fazer aqui? Pode osso. O que eu tenho que fazer nesse ponto aqui? Tá tipo... Marque... Curandeira Udan. Nossa, que susto, velho. Ele era inimigo. Mas é meu tigre. Marca Curandeira Udan. Marque a macumbeira. Marque a macumbeira. Cadê ela? Como é que eu vou marcar ela, me fala? Caraca, como é que eu vou marcar ela? Tipo, justo ela, velho. Ali. Ah, eu tenho que seguir. Vou deixar o pó de osso. Interessante. Tá fora, hein? Se vir pra cima, tu morre. Venha com piadinha, não. Eu faço um favor, fique aqui. Você é mestre em estragar tudo. Tigre é um negócio impressionante, velho. Quer fazer um stealthzinho, ele vem, tipo... É uma coisa de falar pro Hulk andar em silêncio. E como não, velho? O bicho tá quebrando tudo. Eu venho aqui, de repente ele tá lá embaixo já, ó. Tomado cu, porra. Que porra é essa aqui, velho? O que tá fazendo esse barulho? Meu Deus. Vem cá, tigre. Vem cá. Que porra é essa aqui, velho? Mega, arrepiou, velho. Não gosto de jogar de noite, não, velho. Encontre e pegue. Tem alguma coisa aqui, cara. Não é possível. Filha da puta, é tu, né, ô viado? Ah, tá. Ele viu. Porra, ele viu, tá bom. Morri. Legal, todo mundo viu. Todo mundo viu, velho. Ele me viu o que, velho? Ah, não consigo, velho, mirar, mano. O cara jogou esse veneno aí e atrapalhou aqui, meu. Atrapalhou tudo, velho. Tá dando step, o cara nem viu de onde veio a flecha, cara. Inventa. Acho que esse cara viu de onde veio a flecha? Não viu nada. Acho que tem que pegar aquele cara ali, né? Aquele cara ali é tipo um sniper do... da era primal. Tem que pegar aquele cara ali. Porra,
foda, viu, mano? Fica aqui minha decepção aqui pro meu tigre. O foco não é nem ela, velho. Não é nem matar ela, sim entrar aqui e achar o pó de osso. Ah, aqui. Pode que pode crânio de osso, é? Ah, tu tá aqui, eu vou montar, velho. Porque eu vou montar, mas vou meter o pé daqui, velho. Corre, velho. Corre muito. Pode correr demais, velho. É cara na reta? Se tiver, eu vou atropelar. Corre. Boa. Pó de osso. Conseguimos fugir aí, tá entendendo? Nunca duvidei, velho. Nunca duvidei. Nossa, velho, esse cara aqui vai ser embaçado, velho. Não quero nem. Não vou nem pensar, velho. Não vou nem pensar ali. Não vou nem pensar. Ah, bom, meus caras. Concluído. Pó de osso tá pego. Não é Playtrode, né? Então tá é pego, pó de osso. Se fosse Playtrode, estaríamos aí, né? Com mais 50 minutos aí, velho. Continuação ainda mais, como não é. É isso aí, velho. Vai de novo.